nós nunca vamos acertar. Não importa o quanto tentamos, não está funcionando. Ei, todos nós temos aqueles dias que as coisas não dão certo. Sim, o mais importante é fazer o seu melhor e não desistir. Você vai ver, pode demorar um pouco, mas você vai conseguir. É só se lembrar da história da pequena aranha. Voltou a escalar.